Boa noite, pessoal. Tudo bem? Hoje, nesse 24 de junho, dia de São João, dia da energia e dia de Xangô, estou aqui homenageando essa energia maravilhosa, essa energia que está junto de todos nós, essa energia que vem trazendo muita paz, muita alegria a todos, trazendo a força, a justiça de Xangô. Pois Xangô é bom pai, é bom filho e bom irmão. Pois quem brinca com Nagô, com Xangô não brinca não. Então, vocês têm que entender que quando vocês pedem alguma coisa para Xangô, tem que saber que vocês estão pedindo a justiça. Ele tem que respeitar. Quando vocês chegam numa pedreira, numa cachoeira, tem que respeitar muito o pai Xangô. Xangô é uma energia maravilhosa. É, muitos dizem, né, o sincretismo entre Xangô e São João, na Umbanda, né? Diz que Santa Isabel, Nossa Senhora, era muito amiga e costumava visitar-se em uma tarde. Ela foi visitar numa tarde, né? Foi à casa de Maria, Nossa Senhora, para contar-lhe que teria um filho dentro de algum tempo e se chamaria João. Este bebê tornaria João Batista. Maria então perguntou: como faria para saber do nascimento do garoto que recebeu de Santa Isabel? Na seguinte resposta, né? Acenderei uma fogueira bem grande, assim você de longe poderá vê-la e saberá que Joãozinho nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. Santa Isabel cumpriu a promessa no dia 24 de junho. Maria viu a fumacinha bem distante que se dispôs a transformou em chamas bem vermelhas. Dirigiu-se empolgada para a casa de Isabel e encontrou lá o menino João. Começou assim a ser festejado São João com os mastros e fogueira e outras coisas belas que representam as chamas vermelhas, como a fogueira e balões. Zacaria, o pai de João Batista, teria ficado mudo de alegria por vários meses quando soube que seria pai, e só voltou a falar quando o filho nasceu e perguntaram-lhe o nome que daria ao menino. Ao responder João, uma multidão aplaudiu. Dizem que também por isso os foguetes, as bombinhas fazem parte das festas. Festa junina, né? Um dia que nem hoje, que a gente está nessa pandemia, representando as vozes, os aplausos, a multidão que viu nascer. Que em mais uma tarde se tornaria um dos santos mais importantes da religião católica. São João, na Umbanda, é sincretizado com Xangô. A festa de São João é uma das celebrações dentro das festas juninas que acontecem em vários meses, em vários países, historicamente, realizados com as festas pagãs. Solstício de verão, que era celebrada no dia 24 de junho. Xangô é sincretizado com São João e São João Batista, cujo poder manifesta na pedreira e é o Senhor da Justiça. Seu símbolo é o machado, né, que Xangô. E de duas faces, significando que o machado tanto protege seus filhos da injustiça como os pune quando cometem também, né? Bem como a estrela de seis pontas, cujo símbolo em si, o poder equilibrador do universo. Xangô é o Senhor da Justiça. Saudação a Xangô, caô cabecim. Xangô
é implacável também, aplica castigos, seus raios é visto com o castigo de fulmina, e os que não passaram pelo julgamento do Senhor Supremo da Justiça, e da mesma forma a casa atingida por um raio e uma casa marcada pela fúria de Xangô. Xangô pode ser forte aliado em processos que estejam retidos em tribunais onde a justiça seja aplicada corretamente, pois ele fará um exaustivo julgamento, e todos os prós e os contras serão pesados por esse sábio juiz, que se chama Xangô. Saibam que Xangô, ele é muito forte, ele é muito justo, ele traz a energia positiva. Então você que acredita em Xangô, e sabendo que São João Batista também é festejado, então devemos sempre festejar e agradecer ao nosso Pai Xangô, pedindo a proteção, tá? Então vamos à oração de Xangô. Xangô é respeitado por ser orixá que governa a verdade e a justiça dessa maneira. Sua arma é um machado de duas faces que protege seus filhos das injustiças. Além disso, com os raios trovão que ele pune aqueles que fazem o mal. Por ser orixá da sabedoria, que pensa muito bem antes de tomar uma decisão e poderá sobre o bem e o mal. Xangô é simboliza um verdadeiro alívio para quem procura justiça. Por isso, conheça a oração de Xangô, que diferente de muitos momentos, está aí. Vamos lá. Todo mundo agora, gente, quem tiver alguma coisa na justiça, se sentir injustiçado, veja bem, agora pensa na energia de Xangô, pensa na força e pensa na proteção que Xangô pode dar para vocês nesse momento. Senhor meu Pai, o infinito é tua grande morada, no espaço, teu ponto de energia e nas pedras das cachoeiras. Com a tua justiça, fizeste uma construção digna de um rei. Meu Pai Xangô, tu que és o defensor da justiça, de Deus e dos homens, dos vivos e dos além da morte. Tu, com tua machadinha de ouro, defenda-me das injustiças, acobertando-me das mazelas, das dívidas, dos perseguidores mal-intencionado. Proteja-me, meu glorioso São Judas Tadeu, Pai Xangô na Umbanda. Sempre justiceiro nos caminhos em que eu venha passar, com a força dessa prece, sempre contigo estarei, livrando-me do desespero e da dor, e dos inimigos e dos invejosos, dos indivíduos de mau caráter e dos falsos amigos. Axé, muita luz a todos vocês. Se vocês agora também querem pedir justiça, vamos lá. Poderoso orixá de Umbanda, Pai companheiro e guia, Senhor do equilíbrio e da justiça, aliviar da lei do karma. Só vós tendes o direito de acompanhar pela entidade de todas as causas, todas as defesas, acusações e eleições programadas das ações desordenadas, dos atos puros, benvageiros que praticamos. Senhor de todos os maciços e cordilheiras, símbolos e sede da vossa atuação planetária, no físico, no astral e no mental, soberano, Senhor do equilíbrio e das entidades, velai pela inteireza do nosso caráter. Ajudai-nos com vossa prudência, defendei-nos das nossas prevenções,
ingratidões, empatias, falsidades, em contenção da palavra e o julgamento, indivíduo dos atos dos nossos irmãos humanos. Vós sois o grande julgador, caô, cabecinha, Xangô. Xangô ilumina a vida, abençoa a vida de cada filho, de cada um que está ouvindo agora. Xangô abençoa a todos os terapeutas, abençoa a todos que estão escutando, abençoa a todos os tarólogos, abençoa a todos. Abençoa a todas as pessoas, a todos os médicos, a todos os trabalhadores da luz, a toda a energia da luz. Que a justiça venha e saiba que cada um de vocês tem seu trabalho, todos os trabalhos têm que ser unidos, todos têm que ser amados. Hoje, nós que somos terapeutas, nós que somos tarólogos, nós que somos trabalhadores da luz, temos que nos unir numa só energia, numa só força. Hoje, somos terapeutas de várias coisas, de várias ferramentas. Essas ferramentas que nós nos unimos. Nós hoje passamos, uma pessoa passa comigo, amanhã ela passa com a Karen, amanhã ela passa com outro terapeuta, ela passa com outro, ela passa com o médico, ela passa com todos. Então, nós todos nos unimos na justiça de Xangô para trazer a luz àquela pessoa que está procurando a luz a nós. Então, hoje somos uma equipe de luz. Então, todos nós trabalhamos para essa luz entrar dentro da casa de cada pessoa, para essa luz abençoar a casa da pessoa. Temos que agradecer e nunca criticar um trabalho do outro, o serviço do outro, a energia do outro, pois nós todos somos da luz. Hoje, não devemos ficar irritado com as coisas. Devemos mandar luz para as pessoas. Devemos agradecer a cada momento, a cada energia, a cada coisa que está acontecendo na nossa vida. A cada pureza. Até mesmo ficar dentro da sua casa. Temos que agradecer, pois com a justiça de Xangô, estamos unidos. Estamos sendo unidos. Nesse ano do sol, que as máscaras estão caindo, as energias estão aparecendo e aparecendo muito mais forte, as frequências estão aumentando. Então, nós estamos com a frequência alta, nós com a frequência alta, com a fé, não vamos deixar nenhuma escuridão entrar dentro da nossa casa, dentro do nosso trabalho, dentro da nossa vida. Temos que hoje agradecer a Deus por tudo que nós temos, agradecer ao nosso trabalho, agradecer à nossa família, agradecer o alimento que nós temos. Nós temos que agradecer a nossa fé, pois é através da nossa fé e falando, isso não vai entrar dentro da nossa casa, isso não vai me atrapalhar. E isso que é o trabalho de nós que estamos aqui na TV Galáctica, passando para vocês, que vocês têm que se unir. Os irmãos, o pai, a mãe, os avós, os parentes, vamos nos unir numa só luz. Essa luz que nós vamos iluminar o nosso planeta. Nosso planeta, ele necessita de muita luz. E cada um de vocês que está dentro da sua casa, em cada cantinho da sua casa, é um poste de luz. Se cada um de vocês acender a luz e aceitar a luz, nós vamos iluminar nosso planeta, nós vamos iluminar a vida de nossos parentes, de nossos amigos, das pessoas que estão à nossa volta. Hoje nós somos unidos, nós somos a força, nós somos a machadinha de Xangô que vai cortar todas as injustiças, que vai cortar tudo aquilo que está nos atrapalhando. Que São João abençoe nesse dia 24, fazendo nossa festa e agradecendo a Deus por esses momentos junto com nossa família. Hoje eu vim falar muito de família, eu vim falar muito de justiça, porque é muito fácil a gente culpar o outro, mas nunca olhando os nossos erros. Nós temos que ver
que a energia, que nosso pensamento, nossas atitudes, tudo que nós fazemos, nós estamos plantando para colher amanhã. Então pense bem nos pensamentos que você tem hoje. Pense bem nas coisas que você está fazendo hoje. Pois amanhã pode ser tarde para você se arrepender. Só que hoje, você que está emanando luz, você vai receber luz. Nós temos muita força, nós temos a energia de Deus, nós temos a energia dos mestres, nós temos a energia dos extraterrestres, dos intraterrenos, de Melquisedeque, de Arcanjo Miguel. Todo dia é dia de Xangô, todo dia é dia de São Bento, todo dia é dia das mães, todo dia é dia dos pais, todo dia é dia da família. Todo dia é dia de ser feliz. Todo dia é dia de amar o próximo. Todo dia é dia de nós tentarmos ajudar da melhor forma as pessoas que estão à nossa volta. Vamos começar esse dia agradecendo, em primeiro lugar, a nós mesmos por ter força de estar aqui nesse momento. De ter força de levantar, de ter força de poder ajudar o nosso pai a levantar da cama, a nossa mãe, a ajudar aquela pessoa que necessita atravessar uma rua, aquela pessoa que está passando necessidade, nós podemos ajudar. Podemos ter paciência com nossos irmãos, com nosso pai, com nossos avós, com nossos animaizinhos dentro da nossa casa, com as pessoas que venham nos aconselhar a termos mais paciência, pois nós precisamos ter mais paciência. E essa paciência é com vocês mesmos. A pessoa que hoje agradece por tudo é uma pessoa que está sabendo agradecer pelo simples fato de existir, pelo simples fato de amar. Agradeça. Você já agradeceu hoje? Você já pediu a Deus que entre dentro da sua casa? Você já conversou com Deus hoje? Você já conversou com seu anjo da guarda? Você já conversou com seu guardião? Você já conversou com o extraterrestre que está do seu lado? Você já conversou com você? Você já conversou com seu pai, com a sua mãe? Então converse. Passe aquilo que você tem dentro de você. Que eu tenho certeza que vocês têm muita luz, muito amor e pode dividir esse amor com várias pessoas. Hoje é um dia especial. É o dia que eu estou festejando minha festa junina junto com vocês. Pessoal, um beijo no coração, com muita luz, com muita paz, agradecendo a todos os ouvintes da TV Galáctica, a todos os terapeutas, a todos os psicólogos, a todos os tarólogos, a todos da parte holística, a todos que estão aqui, a todos os palestrantes, a todos os médicos, bom, a todas as profissões. E agradeço muito ao Papai do Céu por estar aqui, podendo passar um pouquinho dos ensinamentos que eu aprendo todo dia com vocês, comigo mesmo, olhando meus erros e procurando não errar amanhã. E procurando hoje o crescimento sem precisar pisar em ninguém. Pois a partir da hora que você consegue crescer sem precisar pisar em ninguém, sem precisar usar ninguém, você é um vitorioso. Você é um super-herói. Você conseguiu trazer o Deus que está em mim. Saúdo o Deus que está em você. Pois todos nós somos deuses. Eu agradeço muito ao Arcanjo Miguel, a Saint Germain, agradeço a toda a Fraternidade Branca, agradeço a todas as energias que estão presentes. Agradeço a Xangô, agradeço aos Preto Velho, aos ciganos, a todos os orixás, tronados e coroados, ao Ponto Verde, os comandantes. Bom, se eu começar a agradecer aqui, nós passamos a noite. E agradeço a Mãe Gaia e a Terra.
e agradeço o alimento que hoje eu pude almoçar, eu pude tomar meu café e daqui a pouco eu agradeço ao jantar que eu vou jantar daqui a pouco. Eu agradeço a Deus por cada 9 dos meus cachorros e 2 dos meus gatos, que eu amo cada um deles, aos meus filhos, à minha esposa e às pessoas que são meus amigos e às pessoas que também são meus inimigos, às pessoas que me amam, à pessoa que não me ama, à pessoa que gosta de mim e que não gosta de mim. Muita luz a vocês. Beijo. Muita gratidão. Muito obrigado por vocês deixarem eu entrar um pouquinho dentro da casa de vocês. Gratidão.